Meu nome é Gustavo, sou mineiro, já sou acostumado com fofoca já, porque eu sou de Cana Verde, né? Sabe como é que funciona uma cidade pequena? Inclusive, vocês já repararam tanto que o Thiago Live para no sapatênis? E eu sou meio desconfiado, né? Mas eu prometo me soltar nas festas. Vai que, sei lá, eu encontro um grande amor, né? E eu tô preparado, prova de resistência vai ser facinho, até porque hoje eu tô acostumado a empurrar pampa, né? Confusão? Não, eu sou quietinho. Mas queima meu pão de queijo pra você ver. Eu dou um boi quando entrar na briga, mas também dou uma boiada quando sair dela. Cozinha VIP? Não, já tô acostumado com esses trem já. A dona Creuza tá quitanda pra nós. Xepa? Quem que é Xepa? Fim de quem? Chama a Xepa. Se for pra dividir quarto com os heterotópicos escravos do lago, eu não quero não, viu? E se deixar, eu gasto minhas estalecas tudo em pão de queijo. O tema da minha festa com certeza vai ser o ET de Varginha. Eu vou levar meus cachorros pra brincar com a grama verdinha, bonita demais. Ô, querido, ela não pode entrar com cachorro, viu? Quê? Não pode entrar com cachorro. Não pode levar cachorro. Não pode. Quero participar dessa merda também.